Mensagem do dia 21/7/1999. Felizes são todos aqueles que não veem, mas creem. Injustos são vocês, homens de pouquíssima fé. São aqueles que precisam ver para crer. Se não aceitam nem as palavras da Sagrada Escritura, quanto mais as deste pequeno homem. Estão sendo um vulto que anda no meio da humanidade. Percorrem o dia todo que Deus lhes dá e fazem o que têm de fazer. Mas na hora de conferir estas santas palavras, desconfio até de quem escreve, como se fossem vocês perfeitos. Já parou para olhar os seus defeitos? Pois lhes digo, eles ultrapassam quase tudo, pois não reconhecem nenhum dos seus irmãos pequenos. Só sabem é se fechar dentro de seu escritório ou gabinete e não dar prioridade aos mais fracos. Agora, filhos amados, o momento é de muita perspectiva. Não deixem nenhum desses tirar de vocês esta fé que vocês têm em mim, mesmo sem me verem. Quando vier lhes dizer, olho por olhar no que estão acreditando, como estas mensagens, então diga a esses, por que vocês não fazem o mesmo? Escrevam então tudo o que este homem vem escrevendo. Se assim fizerem, então diz-lhe-eis que qualquer um pode escrever. Mas até agora, o que fez mudar a minha vida está sendo esta escrita. Hoje posso dizer que sou um católico autêntico. Acreditei e continuo acreditando que todas estas mensagens só podem vir de Jesus e Maria. É isto, filhos amados. Vocês são iguais àquele centurião que me disse, Senhor, cure o meu servo. Prometi que sim, ao ir à sua morada. Mas tão logo respondeu, Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa. Dizei uma só palavra e meu servo será curado. Mateus 8, versículo 5 a 8. Pela fé que teve, tão logo seu servo curado ficou. O mesmo acontece com vocês, filhos amados. Procurem analisar quantas pessoas já foram curadas, mesmo sem conhecerem este homem. Não são todos que pedem que são atendidos, porque a fé é muito fraca. Este não vê, mas eu vejo tudo que este vem fazendo. Sou eu, Jesus, que passo a usá-lo como um instrumento meu. Assim fiz com Padre João Batista Reus. Só ele podia dialogar comigo nas santas missas e com minha santa mãe também. Ele hoje está comigo no céu, por tudo que fez na terra, onde deu o seu testemunho diante do altar, do máximo de respeito para comigo. Mas hoje, se vier contar nos dedos, depois de João Paulo II, bem poucos restam que me tratam assim. Eu não quero sacrifício, quero sim amor, muito amor. Respeito e perseverança no que a Igreja vinha sempre mantendo há 30 anos atrás e que hoje ela está em ruína, a ponto de se desmoronar por completo. Jesus. Essa mensagem eu vou fazer um pequeno comentário, porque o meu irmão Zeca não está. Daí foi falado assim, a gente não queria fazer um programa de novo só as irmãs, mas nós não estamos muito bem para fazer um programa todo inteiro sozinha, né? Daí eu vou fazer só uma pequena participação. Essa mensagem muito forte, dia 21 de julho de 1999. A primeira frase já me chamou a atenção. Injustos são vocês, homens de pouquíssima fé. És aquele que precisa ver para crer. Se não aceitas nem as palavras da Sagrada Escritura, quanto mais as deste pequeno homem? Aí muita gente pode dizer, não, eu só aceito a mensagem que está na Bíblia. Está na Bíblia, eu acredito tudo. Na mensagem do profeta, não aceito, porque eu não acredito. Não acredito que Jesus está voltando, não acredito que ele falou com ele. Aqui diz, ó, se vocês não aceitam nem o que está escrito na Sagrada Escritura, quanto mais é desse pequeno profeta. O que, que a mensagem que o pai recebia fala de diferente da Sagrada Escritura? A mensagem só pede respeito, pede amor ao próximo, pede humildade. A mensagem fala que Jesus está voltando e vocês não acreditam. Não acreditam que ele está voltando. Isso está na Sagrada Escritura. É o livro do Apocalipse que fala que Jesus ia voltar um dia.
Também muita gente não acredita na Sagrada Escritura, diz que acredita, mas não acredita, porque acredita que o homem veio do macaco. Então, como é que vai acreditar na mensagem? Não acredita nem na Sagrada Escritura. Eu queria pedir para as pessoas que divulgam a mensagem. Se as pessoas não querem aceitar, não force, não fique discutindo. Porque se elas não aceitam nem a Sagrada Escritura, como está aqui, como diz a mensagem, como é que eles vão acreditar na mensagem? Se nem o que foi escrito há 2000 anos atrás está se cumprindo até hoje, eles não aceitam? Então não force ninguém. Mas também cuidado, não deixem, diz aqui, não deixe nenhum desses tirar de vocês a fé que vocês têm em mim, mesmo sem me verem. Todos os filhos aqui, eu sou testemunha, quando o pai entrava na capela, ninguém podia entrar. Ninguém, nunca. Desde pequena eu sempre aprendi isso. Quando o pai está na capela, ninguém pode entrar. Não faz barulho e ninguém pode entrar. E de lá o pai saía com remédio para alguém ou com um recado para a família e ultimamente agora com as mensagens. E a gente não precisava ver, a gente acreditava. E é o que Jesus fala. Felizes são vocês que mesmo sem verem acreditam. A gente não precisa ver para acreditar. Foi dois programas atrás aqui, um programa, uma coisa bem importante. O Zeca sentiu o abraço do pai e chorou. Quantas vezes o pai abraçou a gente, quantas vezes o pai falou com a gente, e a gente, claro que gostava, mas não dava tanta importância como ele deu naquele abraço que ele sentiu. Então é isso que as pessoas têm que prestar atenção. Não é importante ver, mas é muito mais importante sentir a presença de Deus. E como que vocês querem sentir a presença de Deus se vocês não procuram ele, se vocês não andam onde ele pode estar? Tipo, no silêncio. Ninguém quer ficar em silêncio. Ninguém quer ficar sozinho no quarto, rezando, ou na igreja. Não tem paciência. Ah, muita gente fala assim, eu fui lá, não vi nada, não senti nada. Mas é só assim chegar e ver, chegar e sentir? Será que não tem que se humilhar um pouquinho, pedir perdão? Ver o que fez de errado primeiro, para depois tentar sentir a presença de Deus? Depois ser digno de sentir a presença dele? Nessa mensagem também fala do centurião, elogiando as pessoas que acreditam até hoje. Vocês são iguais àquele centurião que me disse, Senhor, cure meu servo. Prometi que sim ao ir em sua morada, mas ele logo respondeu, Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada. Dizei uma só palavra e meu servo será curado. Pela fé que teve, tão logo seu servo ficou curado. Assim a gente deve fazer também. Eu não sou digna de ouvir a voz de Deus. Se Deus falou com um profeta, tá bom. Para que eu tenho que ouvir? Por que eu tenho que ver? Se as crianças de Fátima viram Nossa Senhora, por que eu tenho que ver para acreditar? Elas viram, elas eram santas. As pessoas são muito arrogantes, orgulhosas. Primeiro a pessoa tem que ser humilde, para depois querer sentir e ver a presença de Deus. Assim como fiz com João Batista Ross, só ele podia dialogar comigo nas Santas Missas e com minha Santa Mãe também. Quem acredita no Padre Ross hoje, com certeza nunca viu o que ele viu, nunca escutou o que ele escutou, mas acredita. E assim também a gente faz. A gente nunca viu o que o Pai viu, a gente nunca escutou o que o Pai escutou, a gente nunca escreveu o que o Pai escreveu, mas a gente acredita. E feliz aquele que acredita sem ver, e infeliz daquele que não tem fé. Porque quando a pessoa perde a fé, ela não tem mais nada para perder nesse mundo. Porque nada nesse mundo é nosso. Nem o nosso corpo. Depois que a gente morre, vai enterrar, vai jogar no mar, joga numa vala, qualquer lugar, não presta para nada. Então, se a pessoa perdeu a fé, ela não tem mais o que perder. Porque é a fé que nos dá força e coragem. Não pense vocês que é fácil. Ah, os filhos estão aqui já mais de um ano, né, que o pai partiu. É um programa assim especial, sempre é especial, porque é fácil fazer um programa assim de música, de qualquer tema, mas falar de um pai que morreu é fácil? Se você pensasse, se você se colocasse no lugar dos filhos, será que você faria? Você teria fé de continuar e falar dele e ter que ouvir em todos os programas alguém debochando, alguém falando mal? Mas não faz mal. O que a gente está fazendo é por amor. E é porque a gente acredita, feliz daquele que acredita sem ver. Como eu disse, a gente nunca pôde entrar na capela enquanto o pai estava rezando. Mas tudo o que nós precisava, ele dava para nós. E o principal foi o amor a Deus. Não precisa ver para crer, gente. Vocês primeiro têm que ser bastante humilde.
Rezar com fé, ficar um pouco em silêncio. Medita o que você fez para merecer ver a Deus. O quê? Por que que ele tem que aparecer para ti? Não basta o sol, não basta a água que ele te dá todo dia? Agradece em vez de pedir. Agradece primeiro, seja humilde. É isso.